Estamos aqui reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, para rezarmos o texto de Santa Teresinha, pedindo pelos fracos e oprimidos. Santa Teresinha, pedimos que nos ajude a fazer a nossa parte, cuidando dos famintos, dos doentes, dos sem teto e sem roupas, e através da vossa ajuda possamos chegar até eles com o socorro em suas necessidades humanas, temporais e espirituais. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, pedimos que nos ajude a fazer a nossa parte, cuidando dos famintos, dos doentes, dos sem teto e sem roupas, e através da vossa ajuda possamos chegar até eles com o socorro em suas necessidades humanas, temporais e espirituais. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, pedimos que nos ajude a fazer a nossa parte, cuidando dos famintos,
dos doentes, dos sem teto e sem roupas, e através da vossa ajuda possamos chegar até eles com o socorro em suas necessidades humanas, temporais e espirituais. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, pedimos que nos ajude a fazer a nossa parte, cuidando dos famintos, dos doentes, dos sem teto e sem roupas, e através da vossa ajuda possamos chegar até eles com o socorro em suas necessidades humanas, temporais e espirituais. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, pedimos que nos ajude a fazer a nossa parte, cuidando dos famintos, dos doentes, dos sem teto e sem roupas, e através da vossa ajuda possamos chegar até eles com o socorro em suas necessidades humanas, temporais e espirituais.
Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, nos ajude a cumprir com os nossos deveres, cuidando dos fracos e oprimidos, dos pobres e dos famintos. Santa Teresinha, ajuda-nos a cuidar dos pobres em todas as suas necessidades. Santa Teresinha, ajuda-nos a cuidar dos pobres em todas as suas necessidades. Santa Teresinha, ajuda-nos a cuidar dos pobres em todas as suas necessidades. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém.